pessoal, Alex Fiorelli sobrevivendo no mundo. Então pessoal, vamos correr aqui, gravar tudo para vocês. Mostrar, é muito grande, tá? Tô muito feliz de fechar a parceria aqui com o canal aqui. É, graças aos nossos inscritos aí, o Robin, que né, mostrou o trabalho nosso aqui pro pessoal. E eles é dono lá do restaurante também lá do shopping que eu mostrei para vocês lá, Sagrada Família. E aqui também eles têm outro restaurante, né? Bem aqui, eu vou mostrar daqui a pouco. Aqui é a Avenida Itaguaçu, tá? Ó, você vai vir por ali, tá bom? A balsa que fica ali, o Porto Itaguaçu. Então é de frente, é muito fácil aqui. Na promoção, 30%, tá bom? Mas eu conversei com a mulher do Alexandre, ela falou pra mim 40%. Então você vai ver no canal. Liga para eles, pergunta certinho, vou deixar tudo aqui embaixo para vocês, tá bom? Como vocês sabem, pousada e hotel em Aparecida muda muito de época, né? Agora, querendo ou não, né, tá voltando aí, o pessoal tá fazendo promoção, né? Mas nem sempre vai ter essas promoções, então você precisa ligar, dependendo da época que você tiver, conversar com eles aqui. Depende muito, pessoal, de quantos dias você vai ficar. É uma variedade, né, de preços, né, para atender aí casal, 3 pessoas, 4 pessoas, ó, chalé standard, né, top, de frente aqui, ó, com a avenida. E aqui também, pessoal, vocês vão poder ficar numa boa, né, em vários quartos. É de luxo, tem com churrasqueira, de tudo quanto é tipo para vocês. Vou estar andando aqui, mostrando tudo, né? Tem um restaurante aqui embaixo, ó. Já tem um restaurante da própria pousada, tá bom? Só que não é incluído na diária. A única coisa que é incluída na diária é o café da manhã, tá bom? Então, pessoal, nesse mês de maio, R$170 por casal, incluído café da manhã. Então, tá um preço legal, sabe? Sair é menos de R$100 por pessoa com café. E o almoço é no restaurante aqui, aí é a parte. Pessoal, olha só, por onde nós vamos começar? Pelo restaurante, tá vendo? Fica aqui na frente, ó. Bora conhecer. É muito lindo, top. Olha só. Muito grande, tá? Muito grande mesmo, pessoal. Já fiz amizade aqui com a Adriana, de Minas. Bom Repouso, tá? Tá gostando? Tô gostando muito. Muito agradável o ambiente. E ela tá com a cachorrinha aqui. Qual que é o nome? Ah, é a Mel. A Mel. Aí, ela perguntou pra mim. A gente fez amizade aqui rapidinho, perguntou se podia gravar. Aí ela falou, pode cachorro lá, andar lá na basílica e tal? Aí eu falei, pode. Se tivesse acompanhado o canal, eu sabia, certo? Porque eu sempre falo as dicas de Aparecida aqui. Gostaria de falar aqui também pra vocês o quê? Que é importante. O restaurante aqui, ela tá em outra pousada. E ela veio almoçar aqui. Então, não necessariamente você precisa estar aqui, mas você pode vir almoçar aqui, estando em outra pousada. Tudo bem? E é muito legal, muito gostoso, ambiente agradável, os funcionários são muito legais. E só para falar, vou falar da minha cidade. A minha cidade tem a Nossa Senhora das Graças, que é a segunda estátua mais alta do Brasil. Então vale a pena conhecer Bom Repouso. É porque a daqui tá quebrada, né? Tá desmontado. É, sim, sim. Ó, vou ter que ser guia dela aqui. Ela não sabe nada aqui. Ela tá de frente com a bosta que eu não sabia. Eu que falei pra ela. Acabei de chegar. Ela acabou de chegar, tadinha. Tô brincando, tá, pessoal? Sabe o que é? Eu brinco. Então, isso que é importante. Não precisa você estar aqui. Você pode vir almoçar aqui no restaurante. Gostou da comida? Muito. Muito boa, né? Uma delícia. Tem também um restaurante deles lá no... que eu gravei. Sagrada Família. Lá no shopping também. Uhum. Se precisar, estiver ali andando por perto. Comida excelente. Adriana, muito obrigado, foi um prazer. Imagina, prazer, obrigada a eu que agradeço pela atenção. Aqui é uma parte, que é uma pizzaria que funciona à noite, tá vendo? As caixas. E eles entregam também pra cidade, tá bom? Nossa, a minha zona grande aqui, ó, bastante gente. Gostaram da comida? Ô, bacana? Vai pro YouTube, procura lá. Tudo é parecido, é meu canal. Alex Fiorelli sobrevivendo no mundo. Alex Fiorelli sobrevivendo no mundo. Puta, verdade, falou verdade. Fiorelli é gente rica, tá vendo? Só conhece. Só que o seguinte, eu dei azar, nasci da família pobre. Da parte pobre, ai meu Deus do céu.
Acompanha lá, tem bastante gente. Pode deixar que a gente vai acompanhar agora. Que acompanha da Baixada. Eu achei que ela ia perguntar aonde que fica a Basílica. O que, que ela perguntou? Faz favor, Viviane. Não, você não sabe. Quer saber o que fica o forró? Vai. Forró. Aonde que é o forró da Gaúcha? Tem lá em cima, perto do cemitério. Falei pra ela. Só gosta. Pessoal, que bacana. Tá aqui. Obrigado, pessoal. Nós. Baixada Santista. Bom. Aproveite do passeio. Tem de tudo aqui. Valeu. Tem forró, tem basílica, tem tudo. Aproveita aí. Tamo junto. Nós. Obrigado. Olha essa picanha na tábua que saiu. Ó, saiu até fumaça. Apresentei pra vocês o restaurante, certo? Bora conhecer os aposentos lá, os quartos, né? Que é legal. Bora! Bora, pessoal, mostrar esse quarto aqui pra vocês. Da frente aqui, ó, pra Avenida Itaguaçu. Gente, é um luxo, hein? Então, pessoal, saindo aqui, ó, dos apartamentos, certo? Já vem por aqui, ó, esse atalho aqui. Você vai sair na... no salão de jogos aqui, ó. Pra você aproveitar tudo, né? Olha que bacana. Tem um parquinho, ó, playground. Ó, top, hein, pessoal? Top. Nossa, dá vontade de morar aqui dentro. Ó, pessoal, ó, pimbolim, bilhar, ó, tudo pra vocês aproveitarem aqui. E a pousada oferece pra vocês aí. Tem academia de ginástica também, pessoal. Horário das 9 às 21. Chave na recepção. Acabamos de sair ali do salão. Aqui, ó, é a recepção, tá? Então você pode vir diretamente, subir aqui a rampa. Olha só, você pode chegar, subir e vir direto na recepção. Embaixo tem a cabine, né? Mas é para recepcionar e trazer você para cá, para você fazer aí a sua diária aí, tá bom? E aqui tem outro quartinho. A casinha, né? Espaço Kids. Meu, que top. Você vai usufruir tudo isso, né? Tudo isso faz parte da sua diária, tá bom? Não paga nada. Meu, é um sonho. É um sonho pra molecada, ó. Criançada, ó. Meu, cama elástica. Nossa. Lindo. Bacana. Vambora, tem mais coisa. Vamos conhecer mais. Vambora. Espaço Kids. Aí aqui no mesmo espaço tem aqui, ó, centro de convenções, né? Uma sala gigante aí pra vocês, pra empresa, né? O pessoal quer fazer uma festa de final de ano, quer confraternização aí. É aqui também tem esse espaço pra vocês, tá bom? Bora. Bora aqui. Aqui é grande, aqui conhecer aqui. Meu Deus. Nossa, é um prazer, hein, pessoal, poder gravar. Sempre olhava lá, falava, nossa, que dia que nós vamos gravar lá? E esse dia chegou, hein? Quem tá no canal acompanhando, sabe? Gente, olha só, vou fazer uma reunião aqui, ó. Olha o tamanho do espaço do salão. Compensa, hein? Bacana, adorei. Bora, senão esse vídeo fica muito longo. Olha pra trás. Esse espaço aqui é onde você vai tomar o seu breakfast, né? Ó, em inglês. Seu café da manhã, tá bom? Olha só que espaço. Você não vai precisar descer lá embaixo, no restaurante, né? Lá é pra você almoçar, caso você queira. Mas aqui será servido seu café da manhã, tá bom? Grande aqui, ó. Tem toalete aqui, ó. Você não precisa ir lá no seu quarto, que fica lá em cima, já tem toalete. Bacana, espaço. Meu Deus, que lugar chique. Perguntar se eles deixam eu morar aqui. Gente, que luxo. Olha só, pessoal. Olha que importante, berço. Precisa de berço, tem berço aqui. Eles têm criança, então eles pensam nas crianças também. Tem uma tela aqui, ó, pra você assistir enquanto você toma o seu breakfast. O café da manhã, olha. Pessoal, até agora filmei só a parte de baixo. Bora aqui conhecer a parte de cima. Mas antes, recepção. Onde você vai fazer o seu cadastro, né? Vai fazer aqui
Pessoal, tudo que você consumir no hotel vai para sua ficha. Você paga depois, né? Na hora que você for sair, tá bom? Olha que top essa recepção, né? E, Alex, quem que vai atender nós? É, ninguém quer sair no vídeo, correram tudo. Mas tem as meninas aqui, que fica aqui, muito bem educado, muito top as meninas, tá bom? Vão te tratar super bem. Você tem noção, as meninas, é legal. Olha que flor bonita, top. Bora conhecer agora a parte de cima. Era uma piscina, né, de águas naturais, que desce da fonte lá. Aí depois virou um pesqueiro, era cheio de peixe, né? E agora está desativado, porque o projeto, é, parece que ela me falou ali, eles têm um projeto de um parque aqui. Então vai ficar muito bacana um parque no meio da pousada. Essa área aqui, ó, olha só, piscina para vocês aí aproveitar. Olha, um quiosque aqui para você, sei lá, fazer um churrasco, aproveitar aí. Tem um banheiro ali, certo? Um banheiro ali, meu, muito bem desenhado, muito top. Fiz amizade com o pessoal aqui, já sou de casa, as criançadas tirou fotos, nossa, foi uma festa, só acompanha, meu, muito top. Pessoal, o bom aqui, dá pra você fazer eventos, você não precisa, né, vir só pra conhecer Aparecida, você pode passar seu final de semana aqui. Eles têm planos pra você passar a semana inteira, tá bom? Então, você vai visitar a Basílica, a cidade, e vai ficar aqui na pousada, vai aproveitar tudo. Não só para quem quer visitar a cidade, mas também para quem vai passar um final de semana, uma semana inteira de férias. Pessoal, aqui é os quartos luxo, tá? Onde eu mostrei lá embaixo, o sobrado lá, é o standard, né? Eles têm uma capela aqui também, tá bom? Nossa, dá eco aqui, hein? Pode gritar aqui dentro. Respeitar, né, pessoal? Pessoal, aqui era a piscina, né? De águas naturais. Aí você podia andar aqui dentro, ó. Podia andar, passar aqui, tem um caminho. Olha só, você vai lá pra cima, vai embora. Bacana, pessoal. Bem feito aqui. Vamos pegar o caminho aqui. Mostrar a parte de cima. Gente, vocês sabem que eu ando tudo, ó. Onde que eu tô aqui? Já atravessei, ó. Tava lá em cima, capela. Descendo aqui pela... piscina, que antiga piscina, mostrar pra vocês, tem que mostrar, né, vocês acompanhar aí, bora, ó, vamos fazer a parte de cima agora, essa aqui é a área master, tá bom, olha só, que top, ó, peguei a chave, vou dar uma olhada, essa parte aqui, pessoal, é de apartamento com churrasqueira, e essa parte aqui, ó, baixa, né, é a master. E você tem carro na garagem. Você sobe com seu carro. Ó, tá vendo? Top aqui, hein? E lá em cima tem a parte do chalé, que eu vou mostrar também. Olha só. A gente entra pra essa parte de trás. Ali tá os carros na frente. Ó, tem aqui, ó. Tá vendo? Garagem, que já sai do carro bem. Aí entra por aqui. Procurar aqui o 13. Ó, abri. Bora, vocês vão entrar comigo. Nem vi ainda. Top, hein, pessoal? Top. Vambora, ó, tem outra escadinha aqui. Ó, tem a mesinha aqui, frigobar. Ó, frigobar. Top, hein? Tem a sacada aqui, pra você usar na violina, onde eu mostrei, para da frente. Essa área pra você brincar aqui, ó. Vai nem querer andar na Aparecida. Os apartamentos com churrasqueira ali, tá bom? Agora nós vamos conhecer aqui, ó, os chalé. Ó, aqui no chalé, ó, bacana. Lembra um pouco o Campo Jordão, né? Carlinho queria ir pra lá, né, Carlinho? Ó, pode ir pra cá. Época de frio agora, ó, tô até de brusa. Meu, top. E o legal é o seguinte. Você vai alugar o chalé, entendeu? Não tem esse negócio de, ah, uma pessoa, duas pessoas, não. Ó, a gente vai em 5 pessoas. Eles vão passar pra você o valor dos dias, ó, a gente vai em 5 e vai ficar aí, sei lá, uma semana, um dia, dois dias, 5, 6 pessoas, não sei, 4, sei lá. Aí, você vem pro chalé.
Ana, olha só. Já familiar para todo mundo. Micro-ondas, uma geladeirinha aqui para vocês, ó. Banheiro top, cheiroso. Pena que vocês não conseguem sentir aí. Será que eles deixam eu morar aqui? Será que pode morar aqui? Que delícia. Olha só a visão que você tem. Ó, olha o tamanho da pousada, gente. Fala aí, comenta aqui. Vocês acreditavam que um dia o canal chegava nesse nível aqui? De apresentar uma pousada desse nível? Ah, né? Tinha 10 inscritos, né? Tinha 100. E aí? Comenta aí. Você vai poder subir de carro aqui também, tá? Tem outra parte aqui, ó. Do chalé, tá vendo? Parte de cima. Olha só. Eu subi a pé, mas você vai poder subir de carro. Muito top, pessoal. Nossa, muito top. Olha a vista. Olha só o tamanho. Meu Deus. Quero morar aqui. Todo chalé, ó, tem um deck de madeira para você curtir a vista. Ó, Paraíba você vê daqui também. Muito alto, gente, ó. Vocês não têm noção. Olha só, é muito grande aqui. Vale a pena, hein, pessoal. Olha só o pôr sol. Olha. Vale a pena, hein. Muita pena, hein. Aproveitem, tá em promoção. 40% de desconto. Fala que vi no canal, tira o print. Por hoje, pessoal, vou me encerrando por aqui. Com essa pousada maravilhosa. Com essa vista maravilhosa. Tá? Olha só, tudo de bom. Se inscreva, deixa o like e comenta aí o que vocês acharam aí, né? A evolução do canal aí. Aí tá indo para outro nível. Olha só, pessoal aí, agradecer Alexandre e família, sua esposa, que acreditou em nós. Muito obrigado, pessoal. Deixa bastante like aí, se inscreva e comente.